Bem-vindos a Melbourne, onde a sessão de classificação para o Grande Prêmio da Austrália deve começar em minutos. Olhando para esses pilotos, Anthony Davidson, você acha que veremos alguém se arriscar? Talvez usando os compostos mais duros disponíveis e guardando alguns pneus bons de aderência para a corrida de amanhã? Sinceramente, eu ficaria surpreso. Apenas os que estão na dianteira têm ritmo suficiente para tentar algo assim. E mesmo assim, é arriscar demais no fim das contas. A posição na pista é o mais importante. E raramente vale a pena sacrificá-la por uma estratégia um pouco melhor na corrida. Então, duvido que alguém vá tentar isso. Mas já me enganei antes. Certamente vemos umas decisões arriscadas de vez em quando. E às vezes vale a pena fazer essa aposta. Mas se eu estivesse no carro, gostaria de ter os pneus mais rápidos para minha volta de classificação, sem dúvida. Quando você estiver pronto.
terceiro lugar. Terceiro lugar no grid. Do carro, no painel multifuncional, permite alterar vários ajustes enquanto você pilota. Abra a exibição com o botão MFD, então navegue para cima ou para baixo até o ajuste que quiser alterar. Ações concluídas. Atenção, pessoal, temos um carro saindo.
Por enquanto, nossa volta mais rápida é de 1:22,4.
enquanto nossa volta mais rápida é de 1 minuto 22,1. Atenção pessoal, o carro está saindo.
Enquanto sossegamos depois da empolgação do treino de classificação, vejamos os três primeiros. Hamilton, líder, e Kimi Raikkonen. Por enquanto, dizemos tchau, mas só estamos começando. Não perca a largada amanhã. Muito bom. Foi uma ótima classificação.